Por muitos e muitos anos, em nome do progresso e do desenvolvimento econômico, o Brasil usou e abusou dos seus recursos naturais, que, consequentemente, foram se esgotando. Com o passar do tempo, alguns de seus moradores perceberam a importância da conscientização e da mudança de atitude para a recuperação dos recursos naturais. E assim, garantir o bem-estar de todos os seres vivos e das futuras gerações. Medidas em diferentes áreas, em nível individual, coletivo, foram tomadas e cada cidadão passou a fazer a sua parte. Ainda existem alguns moradores que não entenderam, não, a importância de preservar o meio ambiente. Mas os que já compreenderam não se cansam de trabalhar para conscientizar os demais e garantir, assim, um futuro melhor para todos. E é essa a história que você acompanha no programa de hoje. A equipe foi até Socorro, no estado de São Paulo, para conhecer o projeto Plantar uma Árvore por Dia. Uma iniciativa da família Prado, que há um ano vem investindo em ações ambientais para que todos tenham um planeta mais saudável, com recursos naturais disponíveis. O Biosfera está no ar pela sustentabilidade do planeta. O programa Biosfera veio até Socorro, interior de São Paulo, para conhecer essa história. Fundada em 9 de agosto de 1829, a cidade de Socorro está localizada junto à Serra da Mantiqueira, a 132 quilômetros da capital de São Paulo. Possui relevo montanhoso e grande potencial hidrográfico. Bom, Socorro é uma cidade que ficou conhecida nacional e internacionalmente pela acessibilidade e por ter atividades de aventura adaptadas para pessoas com deficiência. Isso levou Socorro ao cenário internacional, inclusive ganhando prêmios e se tornando muito conhecida. Socorro sempre esteve muito ligado à água, nós somos na Serra da Mantiqueira e a gente tenta realmente passar esse espírito, né, para as novas gerações. Nós temos o rafting como carro-chefe, mas temos mais de 20 atividades que estão envolvidas com a natureza. Muito bem, gente. Aqui ao meu lado a família Prado, Franz, Aline, o Vinícius e o Cauã, responsáveis pelo projeto Plantar uma Árvore por Dia aqui no município de Socorro. Franz, conta uma coisa. Aqui neste espaço onde tudo começou, por que vocês tiveram essa iniciativa de plantar uma árvore por dia? O que motivou isso? A gente, em casa, resolveu, em família, fazer algo que a gente pudesse estar mais juntos e pudesse fazer alguma ação que contribuísse assim com a educação dos nossos filhos. Sim. Aí veio a ideia, né, de plantar uma árvore por dia, inicialmente um pouco estranho, falar como assim plantar uma árvore por dia? E aí nós plantamos a primeira muda em frente à nossa casa, né? Depois identificamos aqui no bairro um local, que é esse que nós estamos, uma área verde da prefeitura, pedimos autorização e iniciamos os plantios aqui nessa área. Então a ideia foi fazer a nossa ação como cidadão, né, ações individuais que possam contribuir para o coletivo. A correria do dia a dia não pode ser desculpa para não nos dedicarmos à preservação do planeta. Pelo contrário, é possível fazer dessa tarefa parte da nossa rotina. São mais de 300 árvores plantadas pela família Prado, todas da Mata Atlântica. Esse projeto é uma oportunidade de unir ainda mais a família, além de despertar e desenvolver valores como planejamento, organização, disciplina, determinação e cuidado com a natureza. São mais de 300 árvores, mais de 50 espécies, né? Então a gente vai falar desde pioneiras como capixingui, sangra d'água, aí entra no ipê amarelo, o pinheiro do Paraná, o cedro, jatobá e tudo por aí nativas vai. Da Mata Atlântica. Todas da Mata Atlântica. Considerada um dos principais biomas ameaçados do planeta, a Mata Atlântica é o ecossistema mais devastado do Brasil. Resta hoje apenas 7% de sua vegetação original. O importante é todo dia plantar uma árvore sem perder o ritmo. O comprometimento é tanto que mesmo quando a família está em viagem ou a passeio, levam as mudas para plantá-las onde estiverem. A gente plantava de manhã, à tarde, à noite, dependendo do horário da família, que conciliava a agenda. Sim.
Em alguns momentos nós plantamos até embaixo de chuva, porque o desafio era plantar uma por dia. O pessoal perguntava, não, mas planta 7 nas semanas ou a cada 15 dias. Não, mas o desafio era uma por dia. O exemplo da família Prado conquistou outras famílias que começaram a participar desse projeto iniciado no quintal de casa, que se expandiu e tomou outras proporções. Devido a isso, ao projeto ter a continuidade, os vizinhos se envolverem, o local vai passar por um calçamento. E na frente daqui dessa área vai ser construída uma praça e uma academia ao ar livre. Então a comunidade ganhou, porque houve a intervenção e a prefeitura logo se mobilizou para fazer a melhoria aqui para o bairro. A degradação do meio ambiente é risco para todas as espécies que vivem no planeta Terra. Por isso, a preservação da natureza é responsabilidade de cada um de nós. E Aline, então me conta uma coisa. Vocês plantaram, todo mundo aqui, como que é o processo para manter? Plantou, deixou, foi embora? Ah, não, agora tem que fazer a manutenção, né, do espaço. Durante 2 anos ainda a gente tem que estar cuidando das arvorezinhas. Tem algumas que precisam ser trocadas, né? A questão das plaquinhas também, a gente sempre tá cuidando. E as crianças também, para eles estarem vendo o desenvolvimento dessas árvores. Acompanhar, né? O crescimento. Isso, acompanhando. Né? Vocês já fizeram o plantio de hoje? Não, hoje ainda não. Então, a gente pode ir junto? Pode, acompanhar, claro, vocês fazer, no plantio de hoje? Bora fazer. Hoje tem uma surpresa, na verdade. A gente vai fazer um plantio diferente. Legal. Tá? Então, convidar vocês, todo mundo do Biosfera aí, para acompanhar a gente. Curiosos com a surpresa? No próximo bloco, a gente acompanha o que a família Prado preparou pra gente. Voltamos já!